dans une équipe. Moi j'avais. Je joue dans une équipe avec toi. C'est un kit avec toi. Là je suis bugué. J'ai jamais fait ça. T'as un comme Sky. Attends, ça va être sûr. Ok, c'est plus mal à la sur game, ça se passe en acquis qu'on. On peut la. Va nella mia life. Non, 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 Gönül sık et aspoz. Güzel, tamam da. Öte, Emet ekip ögrafan ma mikrofonu da. Co jsem dělal? Kolik jsem chtěl? Kolik jsem chtěl? Možná skip to po. Ok, díky. Life is good. Musím pro. Je bez manku. Manku je grafik, že bys si nám dal. Aqui para para ficar. Mas eu acho que não gosto da skip para nada das roupas. Hã? Deixa eu ter aqui. Ah, não acaba. Para baixo. Olha, tens que ir num cake. Só tens um. Oh, eu não gosto. Caramba, está tudo legal. Pedro, acho que tem. Não, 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 não. Voilà, un autre giga. Sinon on peut le voir pour de force. Mais tu torches. Hey, si tu comprends. En fait, tu me disais pas ça, tu t'en veux pas tellement. Putain. Oui alors, il fait tout de l'égard. Hello.
Larga isso, avó. Sás mó. Abre! Hã? Tu fazes lá. Não. Todos estão. Não. Não posso. Está. Ah, já vejo. Já estou aí, ainda vamos te essa coisinha. Não vem para mim. Ah, agora é que eu vou.
Parej, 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 no, ej. Zvěř má čtyř. To by dričí. To by dričí, jo. Necoš. Ok. A vol. Fy pro fôl. Co je? Esi fôl z un mop. Ne fy coš. O console está aqui. Caramba, para que é console? Tem aqui console. Console. Tem aqui. Onde é que abre assim? Aí, olha. Olha, não é que tem. Put. Não é que tem. Tem aqui em cima. Tem aqui em cima. Tem aqui. Ah, ando. E não é que se outra vez não morre. Sei do mal. Você faz assim aqui. Epa, se outra vez do mal. Não tenho uma, não só. Olha o que me vejo já com a ti, sim. É, como vejo já com a ti. Até lá embaixo na parte do dia. Onde é que estão os putos? Anda para mim, anda para mim. Para o meio do mal. Espera que eu estou na cama. Eu tenho de lá para o mês. Eu vi algum sobre a cadeia. Rico. É, foi muito legal. É, man. Aham, é algum sobre. Eu não sei porque, mas a minha live fica legal. Não tô. Olha, eu sei que é no mês. Eu tô gostando de hack. Matei. Eu ganhei 20 coins. Tem aqui, Pedro. Olha aqui. Quero xizinho a seguir contigo e depois com o Gonçalo, para ver se vocês dois são bons, não é? Eu sei melhor com o Gonçalo. Vem para a live.